Olá, seja bem-vindo ao Clube Notícias. Secretaria Municipal de Saúde inaugura CAPS 24 horas a crianças e adolescentes. E mais! Saiba a programação da campanha Outubro Rosa. Sesc Bauru promove seminário sobre agroecologia. A Associação dos Aposentados realiza Miss Melhor Idade. Em casa, PIB São Paulo perde para o Brasil Quirinho. No dia 25 de setembro, a Secretaria Municipal de Saúde de Bauru inaugurou uma nova unidade CAPS, Centro de Apoio Psicossocial, Álcool e Outras Drogas. O serviço atende crianças e adolescentes durante 24 horas. O novo serviço CAPS AD3 24 horas é um dos dispositivos da rede de cuidado e atenção aos usuários de álcool, crack e outras drogas. Ele é oferecido a crianças e adolescentes com idades entre 8 e 18 anos através da Divisão de Saúde Mental. O CAPS AD3 Infanto-Juvenil é para cuidado de criança e adolescente com necessidades decorrentes de problemas com álcool, crack e outras drogas. Todas as dificuldades dessas crianças e adolescentes em relação a essas questões, essas drogas, são cuidadas aqui. Apesar da inauguração, a unidade está funcionando desde o dia 1º de setembro, com atendimento a 50 pacientes. O CAPS ADI é um serviço de atenção psicossocial destinado para criança e adolescente. Então, a gente fala que até os 18 anos de idade. O atendimento funciona de porta aberta, de segunda a sexta-feira, a gente tem o que a gente chama de acolhimento. O acolhimento acontece de segunda a sexta, das 8 às 11 e das 13 às 16. Nesse acolhimento, a gente vai fazer o primeiro contato, o primeiro atendimento com o adolescente e com a sua família, para pegar um pouco a história de vida desse adolescente. Então, como ele vive na família, como ele vive na escola, quais as drogas que ele usa, se ele faz a questão do uso ou uso abusivo, ele é dependente das substâncias psicoativas. E aí a gente vai o quê? Agendar grupo terapêutico para ele, oficinas, que a gente tem oficina de teatro, da reabilitação profissional, grupo para família, e vamos criar um plano de tratamento para ele. A gente fala que a gente vai tirar o prazer da droga pelo prazer da vida. Então, é uma coisa que é construída com o adolescente e com a sua família. Mas a porta de entrada é o acolhimento nos horários que eu já falei, como eu falei para vocês, de segunda a sexta-feira. O novo local conta com uma equipe profissional para atender os pacientes. Hoje aqui a equipe é psicólogo, assistente social, enfermeiro, terapeuta ocupacional, temos agente social, técnicos de enfermagem e uma equipe administrativa, um médico e a equipe administrativa. A unidade apresenta uma estrutura adequada para atender os pacientes. Nós começamos a funcionar dia 1º de setembro, é o quinto serviço do Brasil, CAPS ADI, que é álcool e droga para adolescente. Então a gente tem uma enfermaria com 2 leitos, tem consultórios, né, médico, tem sala de grupo terapêutico, e a gente tem o que a gente fala que são 6 vagas para repouso, que é o acolhimento, né? Assim, se o adolescente não tem problema no físico, ele não precisa ficar na enfermaria. Se ele não tem problema no corpo, ele vai ficar, né? Se ele tem problema psicossocial, ele fica na cama, num local como se fosse uma casa dele, para a gente trabalhar com ele todas as questões dos fatores de risco, dos fatores de proteção da droga, da questão da autoestima, da autoimagem. E ele pode ficar direto, né, no caso, de manhã, à tarde e à noite, até 14 dias. Aí, se ele estiver bem, a gente vai dando alta para ele voltar para casa e ele participa só de dia. Então, a gente funciona para alguns que precisa de manhã, à tarde e à noite. Alguns vêm no grupo 2 vezes na semana, alguns vão 3 vezes na semana, alguns vêm 1 vez na semana. Depende de cada indivíduo, de cada ser humano que está, né, sendo avaliado. Então, a gente tem essa forma. Tem a enfermaria, tem os leitos, né, repouso, temos... O espaço não é muito grande, né, a gente está iniciando, temos apenas uma sala de grupo, mas que a gente está construindo junto com a equipe todo esse serviço. O serviço pode abrigar dependentes químicos pelo período de até 14 dias. A responsável pelo CAPS explica como funciona o acolhimento noturno.
O acolhimento noturno, é importante vocês colocarem e até todo mundo saber como funciona o acolhimento noturno. Nós não somos um serviço de urgência e emergência. Então, um serviço de urgência e emergência, quando a pessoa, por exemplo, usou droga, está com aquela síndrome de abstinência, está ouvindo vozes, está delirando, nós não podemos acolher esse adolescente que está com um problema no corpo, porque nós não temos um médico no final de semana. O final de semana é composto por uma equipe de enfermagem, né? Então, de segunda a sexta, a gente funciona com uma equipe completa, que é a equipe do psicossocial, que é psicóloga, assistente social, terapeuta ocupacional, mais a enfermeira e os técnicos de enfermagem e os agentes sociais. Quando chega a noite, a gente fica só com a equipe de enfermagem. Então, o acolhimento noturno é para aquele adolescente que já tem vínculo com a gente, que está com crise psicossocial. Porque, por exemplo, eu não tenho respaldo, se ele tiver uma parada cardiorrespiratória, sem o médico aqui, eu não tenho como atender esse paciente. Então, ele tem que ir para as UPA ou para o pronto-socorro central, né? Porque é o corpo dele que está precisando de atendimento e vai precisar de medicamento. Quando é um caso de uma crise, tipo, briguei com a minha família e ele já tem prontuário aqui, aí a gente vai acolher ele, porque ele já tem vínculo conosco e nós vamos cuidar da crise psicossocial. Não da crise física, né? Da abstinência, do delírio, a gente vai cuidar sim. Então, o acolhimento noturno é para quem já é paciente nosso e que já tem vínculo e que a gente conhece para tentar, e mesmo que se ele for paciente nosso e tiver com síndrome de abstinência, eu não posso atender, eu tenho que acolher e orientar ele para o pronto-socorro e ajudar ele nesse processo, porque eu não tenho médico no final de semana. Aparecida, que leva seu neto para fazer acompanhamento na unidade, afirma que o atendimento tem ajudado. Eu achei muito bom, assim, porque o meu neto anda representando, tendo, assim, uns problemas de dificuldade, né? Então, me aconselharam a trazer ele na psicóloga, porque ia resolver, né? Mas eu acho, assim, muito bom. Elas conversam coisas que a gente, às vezes, ele não conversa comigo, então, às vezes, elas, com ela, ele se abre, né? Fala tudo, né? Para a diretora da Divisão de Saúde Mental, as crianças e adolescentes agora podem contar com um atendimento diferenciado. A importância desta unidade é porque o atendimento é específico para a criança nesta área, é o espaço que eles têm de acolhimento, de cuidado, de atenção, e principalmente porque se a criança não tem a possibilidade, o adolescente, de retornar para sua casa e às vezes está numa situação de vulnerabilidade social, ele pode passar pelo acolhimento noturno, que é uma hospitalidade noturna. A criança pode ficar aqui com a gente no período da noite, as atividades são desenvolvidas, algumas atividades à noite, a criança dorme aqui na unidade, até a gente conseguir trabalhar as questões referentes às suas dificuldades em relação ao uso abusivo da droga. Essa unidade veio compor, que a gente fala que tem a RAPS, que a gente fala que é a Rede de Atenção Psicossocial. E para ter uma rede de atenção psicossocial, a gente precisa de vários serviços. Então, já tem todos os serviços, a gente criou o CAPS ADI, que falta criar outros serviços ainda, e que vai ter um espaço específico para o adolescente. Então, é um espaço onde ele vai conviver com outros, que vai entender todas as consequências do uso, do abuso e da dependência da droga na vida dele. E a gente vai trabalhar a questão da reabilitação, então de fazer com que ele tenha outros prazeres na vida, dele poder escolher um curso profissionalizante, para a gente tentar fazer com que ele volte à escola, ou se ele está na escola, para ele continuar estudando, né, estimular ele para ser um adulto mais seguro, mais feliz. E eu acho que é um espaço só deles. A gente não atende adulto, a gente atende só até 18 anos. Então, é um espaço muito interessante e que está sendo novo, que está sendo construído com eles, e eles estão dando feedback que está sendo bom para eles. Né? Eu acho que... E compõe aí, já tem CAPS para álcool e droga para adulto, faltava específico para adolescente, então criamos um espaço só para ele. A gente tem os outros CAPS que são para transtorno mental grave, severo e persistente, e a gente tem ainda a intenção, o município, de criar as unidades de acolhimento, os consultórios de rua. Então acho que vai fazendo uma rede mesmo. Acho que essa é a grande importância, ter uma rede. A gente não faz sozinho as coisas, a gente tem que fazer de uma forma intersetorial. E o grande desafio nosso é pedir ajuda de todas as políticas. Então a gente quer parceria com a Secretaria de Cultura, com a Secretaria de Esporte, com o SESC, com o SESI. A gente precisa de parceiros para a gente ocupar essa vida desses adolescentes que acabam ficando no ócio, que não tem objetivo e que acabam, pela ociosidade, a droga vem na vida deles, ocupando esse vazio. Então, nós não vamos trabalhar sozinhos, a gente vai trabalhar com equipe, com rede, e eu acho que o CAPS é um pedaço dessa rede. Então, por isso que é importante. Quanto mais serviços existir, melhor vai ficando a saúde mental do município com relação aos serviços.
Para serem atendidas, as crianças e adolescentes devem comparecer com os pais ou responsáveis para agendar uma avaliação. O horário de atendimento é das 8 horas da manhã às 11 horas e da 1 hora da tarde até às 4. A nova unidade fica na rua Azarias Leite, 1328. Durante todo o mês de outubro, o Grupo Amigas do Peito promove ações para conscientizar mulheres sobre a prevenção do câncer de mama. O Outubro Rosa é uma campanha internacional, né? Envolve o mundo todo. E o objetivo desta campanha é promover a importância do diagnóstico precoce do câncer de mama. O Grupo Amigas do Peito é uma associação sem fins lucrativos. Ela atua aqui em Bauru e região e ela atende a mulher que teve câncer de mama, né? Ela faz a acolhida, ela dá apoio psicológico para as mulheres que passaram pelo problema. E ela promove também, um dos objetivos é promover essa importância do diagnóstico precoce. Nós damos palestras educativas e estamos sempre expondo essa importância da mamografia, dos exames preventivos, explicando sobre as leis. Então, esse é o nosso objetivo. Eu queria que você falasse então um pouquinho sobre o tema esse ano aqui, qual que é o tema e qual que é o objetivo dele? Bom, o tema, o slogan nosso esse ano é Se Toque, quem tem estilo se toca. Mamografia todo ano e autoexame todo mês, ajudam na prevenção ao câncer de mama. Nós atuamos aqui em Bauru o ano todo, as nossas reuniões são toda terceira quinta-feira do mês, nós temos reuniões onde a gente dá acolhida à mulher que teve câncer de mama, ela é aberta ao público, essas reuniões, e nós temos no Outubro Rosa, que é um mês dedicado, que é onde a gente intensifica mais essas campanhas. Bom, então eu queria que você falasse um pouquinho também da programação agora em outubro, quais são os eventos que vão acontecer? Nós temos vários projetos, né, nesse Outubro Rosa. Ele está muito, muito bonito. Nós teremos uma exposição, projeto fotográfico. Ele, à noite, né, vai ser a abertura e ele ficará até dia 31/10, no terceiro piso do Bauru Shopping. Então, mulheres que passaram pelo problema do câncer de mama, elas fizeram uma bateria de fotos, né? E, inclusive, essas fotos estão nos outdoors pela cidade. Elas serviram como modelos. E foi tão bonito o projeto, foi tão assim, ficou tão boa, as fotos ficaram tão boas que terá essa exposição no Bauru Shopping. Esse é um evento. Aí nós temos uma série de palestras nas escolas estaduais, em 7 escolas, em parceria com a Delegacia de Ensino, nós vamos fazer essas palestras educativas para os alunos e para as famílias dos alunos. Temos também a festa Pink and Black, que será uma festa à noite, né? Os convites estarão à venda, já estão à venda nas lojas Rote. Teremos também a missa Outubro Rosa, que todo ano a gente faz, que será na Igreja Santa Rita. Temos a aula Zumba, essa vai ser lá no estacionamento do Shopping Boulevard. Essa aula, vários professores de academia, né, envolvendo várias academias de Bauru, eles vão dar uma aula que vai ser chamada Aula Zumba do Outubro Rosa. Então, é um evento bem divertido, muito legal. E por que é importante, então, a mulher ela fazer a mamografia ou o autoexame? Bom, a importância disso é o diagnóstico precoce. Quanto mais cedo você descobrir um câncer de mama, mais chances de cura você tem. Então, pode chegar até 100% de cura, né? Agora, quando você demora para descobrir, para diagnosticar, às vezes ele já está num estágio mais avançado. E daí fica um pouco mais difícil. De qualquer maneira, os tratamentos hoje são muito, muito bons e realmente eles são eficazes. Mas quanto antes descobrir, melhor. Nos dias 1 e 2 de outubro, o Sesc Bauru realizou um seminário sobre agroecologia. O evento, que acontece a cada 2 anos, teve como tema Agroecologia, um caminho para a segurança alimentar e nutricional.
O objetivo da realização do seminário é proporcionar um espaço de debates, de reflexão, de discussão sobre o tema agroecologia. Ele está acontecendo para a gente, de fato, fazer esse debate sobre a importância da agroecologia hoje para o cuidado do nosso planeta, do nosso solo, cuidado do meio ambiente, resgatar alguns valores que vêm se perdendo ao longo do tempo. Durante o seminário, os participantes puderam ampliar seus conhecimentos sobre agroecologia. Seria uma agricultura, ou seja, um processo produtivo de alimentos e de fitoterápicos em respeito às leis que regem a vida no planeta Terra. Então, a vida no planeta Terra é regida pelas leis da física, da química, da biologia, mas ao mesmo tempo numa interação com os recursos da natureza. Então, o agricultor, ao plantar e respeitar o processo de ciclagem natural do solo, da água, do sol, ele vai conseguindo um alimento mais saudável, mais equilibrado, mais nutritivo. O seminário de agroecologia aconteceu em comemoração aos 20 anos do programa Mesa Brasil, onde o objetivo é combater o desperdício de alimentos e a fome. Hoje nós estamos tendo seríssimos problemas de saúde por baixo nível nutricional, exatamente porque as pessoas perderam a noção do que é alimento para o ser humano. E mesmo porque a alimentação hoje em dia, tanto nas famílias, nas escolas, na sociedade, são alimentos altamente processados, transformados, adicionados de muitos aditivos químicos sintéticos, corante, espessante, acidulante, emulsionante, né? Edulcorante. Então, essa quantidade enorme de substâncias químicas sintéticas nos alimentos, além de perder teor nutritivo, ainda se torna prejudicial à saúde. Então, quando o agricultor passa a produzir sem usar agrotóxicos, sem usar adubos químicos e começa a resgatar na própria natureza a fertilidade do solo, a boa estrutura do solo para um ambiente gostoso e tranquilo para as plantas se desenvolverem. Quando tem um manejo que é próprio da natureza e daquele local, o alimento sai natural, saudável, nutritivo e sem problemas de saúde para os consumidores. O evento contou com palestras e debates a alunos, professores e ao público em geral. A engenheira agrônoma, que foi palestrante do seminário, explica sobre a importância do papel da agroecologia no atual cenário da insustentabilidade. O tema, ele associou três questões. Primeiro, a importância de um processo de produção de alimentos de forma saudável, equilibrada, sem poluir o solo, sem poluir a água, sem poluir os alimentos e sem poluir as pessoas, né? E, ao mesmo tempo, um alimento saudável que dá saúde para as pessoas. Segundo tema, a importância da educação integral do ser humano, para que o ser humano perceba o seu grande potencial de dons, de habilidades, e que esses dons só vão se materializar, se realizar, se ele pôr esses dons para fora. Então ele precisa de alimentação saudável, ele precisa de educação, ele precisa de afeto, ele precisa de monitoramento e orientação para que ele, pessoa, construa o seu próprio perfil profissional em função dos seus dons. Então, se eu vou ser um profissional naquilo que eu sei fazer, que eu gosto de fazer, eu vou ser feliz. Né? E já é meio caminho andado para minha felicidade e minha realização. Então, com alimentação saudável e sendo um profissional coerente com a minha vocação, eu estou sendo um profissional realizado. Só que na nossa sociedade desequilibrada e desarmônica, né, que nós estamos vivendo hoje, ela está muito insustentável. Né? Nós estamos com problemas climáticos, nós estamos com problemas de saúde, nós estamos com problemas de esgotamento dos recursos naturais. Então, se nós passarmos a ter programas governamentais municipais comprometidos com a sustentabilidade local, em que seus governantes, o seu secretariado atua junto com políticas públicas de sustentabilidade local, produzindo alimentos localmente, tendo processos de educação para a população local, você cria qualidade de vida para a população que mora no município.
tá? E não fica dependente de uma série de processos que são insustentáveis. Então, você tem saúde, tem alimento, tem educação, tem uma boa profissão, é feliz fazendo o que faz e o município como um todo cresce e todo mundo se realiza de forma melhor. Raquel, que é estudante de engenharia ambiental, afirma que participar de eventos como esse contribui para seus estudos. Como estudante da engenharia ambiental lá da USC, a gente tenta focar uma interdisciplinaridade e eu acho importante a gente saber a parte da agroecologia para tentar focar na agricultura familiar, que é um ramo muito importante hoje em dia, tanto na parte de alimentos orgânicos e na valorização do mesmo. E também para a gente, da parte ambiental, tentar ver como que eles, essa agroecologia vai tentar na preservação do solo, na conservação do solo, e como é que vai funcionar. Tem essa parte de tentar englobar vários ramos, para a gente tentar ver o enfoque principal e tentar ver como é que funciona, mas agregando bastante também. O FIB Notícias vai para um breve intervalo. No próximo bloco, confira o concurso Miss Melhor Idade da Associação dos Aposentados. Até já! O Miss Melhor Idade da Associação dos Aposentados, Pensionistas e Idosos de Bauru e Região aconteceu no dia 1º de outubro. Para vencer, as candidatas tiveram que ter muita elegância e simpatia. O evento fez parte da programação da 16ª Semana Municipal do Idoso de Bauru. O objetivo do evento é resgatar o incentivo à vivência à terceira idade. Fazer com que elas tenham autoestima, venham a participar de eventos como esse. Terceira idade em si, a velhice não é uma vergonha, é uma dádiva. Então nós temos belas mulheres de 60 anos que são capazes de subir numa passarela e fazer bonito e levar aí o prêmio de melhor idade. E qual que é a importância da terceira idade participar de eventos como esse aqui em Bauru? A terceira idade participando desse evento, ela faz com que outras pessoas da mesma idade venham também a participar de eventos como esses futuros e faz com que a pessoa entre no convívio social. Porque quando você fala em pessoa idosa acha que é o fim da vida, ela não tem mais ânimo, vontade para nada. E é o contrário. Continua sendo a mesma pessoa, só ganhou algumas rugas e o cabelo branco. As candidatas tiveram que ter alguns critérios para participar do evento. Mais de 60 anos de idade e não terem ficado entre os primeiros lugares nos eventos anteriores. Em primeiro lugar, representando o Clube da Viola, pelo qual estou lutando ultimamente. E segundo, mostrar para as pessoas que a nossa idade não quer ser idade para ficar dentro de casa. A idade é para mostrar que a gente tem capacidade ainda. Eu acho que é incentivo. Incentivo as outras mulheres, outros homens a estarem sempre conosco nos grupos de idosos. Que a gente viaja muito, a gente trabalha muito, a gente mostra muito que nós somos ainda capazes. O concurso, que acontece todos os anos, contou com 20 candidatas. Elas disputaram os títulos de primeira princesa, segunda princesa, Miss Simpatia e Miss Melhor Idade. Estamos promovendo uma condição da pessoa de maior idade, no caso maior de 60 anos, está se apresentando ao público, pessoas saudáveis, pessoas que estão com saúde, que não tem acanhamento e vem aqui para poder estar dando a sua participação. E para nós, a associação, também é benéfico, porque representa que nós também temos cuidado com a pessoa idosa, né? Inclusive, nós temos aqui várias atividades para as pessoas de maior idade.
Então isso aí é muito benéfico para a associação. Eu acho que procura elevar o nome da associação. Eu sempre tenho procurado incentivar as pessoas a participar da terceira idade, como também a participar desses eventos que são realizados, dos eventos, das excursões, dos bailes, porque isso traz saúde para... Além de tudo, é um exercício, né, que a pessoa faz e é muito bom para a terceira idade. Eulália, que foi a vencedora do concurso ano passado, esteve presente para premiar a vencedora de 2014. A experiência é maravilhosa, é uma alegria de vida, é uma oportunidade que nós temos para transmitir aos idosos a vontade de viver, não desistir. E nós temos muito pela frente ainda. Fizemos muito já na vida, agora a recompensa. O evento contou com um público de aproximadamente 300 pessoas. Sônia esteve presente para torcer e prestigiar o evento. Eu venho a todos os anos, acho assim um incentivo muito grande para a terceira idade. Acho assim um movimento muito lindo, no qual as pessoas... levanta assim a sua autoestima. É por isso que eu venho, gosto muito. Eu trabalho no abrigo de idosos do Paiva e eu vim prestigiar uma brigada que veio desse lar. E eu tenho muito amor por todos os abrigados e estou também fazendo um estágio que o ano que vem já faço 60. O concurso ainda contou com exposição de trabalhos dos alunos da associação do curso de pintura em tela e artesanato. As candidatas desfilaram todo o seu charme e alegria na passarela. Mas dentre as 20 candidatas, Luísa, de 71 anos, se destacou e venceu o Miss Melhor Idade. Para mim foi tudo de bom, muito bom mesmo, era um sonho. Você sempre participa? Sempre. É a terceira vez que eu participo. As outras vencedoras foram a primeira princesa, Lenida Mata Antônio, de 67 anos, a segunda princesa, Eurides Módulo, de 74 anos, e a Miss Simpatia, Angelina Gomes, de 80 anos. Na estreia da segunda fase da Liga Paulista de Futsal, o FIB São Paulo enfrentou em casa, no último dia 3, o Brasil Quirim de Sorocaba. Com a casa cheia, o tricolor enfrentou o time de Sorocaba, liderado pelo Ala Falcão. O ginásio do Duduzão recebeu torcedores e admiradores do futsal. Eu acompanho porque vale a pena torcer, né? Apesar de ter parceria com o São Paulo, eu sempre vou dar uma força porque o time da cidade tem a parceria e é legal sim. E no time especial já é o Falcão, né? Enfrentando o Sorocaba, que é uma equipe muito forte, candidato ao título. E torcer para a FIB virar o jogo, apesar de estar perdendo por 1-0 ainda, a gente torce para que vire e que saia com a vitória. Richelle, que veio ao jogo pela primeira vez, teve um motivo especial para assistir a partida. Hoje estreia meu marido, né, que está jogando pela FIB, o Júlio Chalo. Esse é o grande motivo, mas a gente acompanha. Não fora, mas quando é em casa a gente sempre está aqui, né? É a primeira vez que eu estou vindo assistir um jogo da FIB. Meu primo, o Júlio Chalo, está estreando hoje aí pela FIB, por isso que eu vim assistir. Mas... espero poder voltar mais vezes aí para assistir, torcendo para o São Paulo ganhar. Aí. As crianças também estiveram presentes para assistir o jogo. Vim com meu pai, com meu primo e com meu tio. E você sempre assiste os jogos? Você gosta de futebol? Sim. Eu e ele estamos num campeonato lá do clube recreativo. A equipe de Bauru não contou com Paulo Vitor e Fininho, machucados. Mas teve a estreia de Júlio Chaló. O primeiro tempo seguia equilibrado, mas aos 13 minutos, Fernando, do Brasil Quirim, tirou o zero do placar. Na volta do intervalo, o São Paulo passou a pressionar o Sorocaba, mas o pivô Foglia aumentou a vantagem do Brasil Quirim, 2-0. Dois minutos depois, o Ala Tyson diminuiu o placar. Em seguida, o FIB São Paulo empatou o jogo com um golaço de Michel. O São Paulo tentou, mas o Sorocaba acabou levando a melhor com um último gol de Rafa. No final do placar, 3-2 para o Brasil Quirim. O craque Falcão, que jogou em alguns momentos da partida, comentou que sentiu o cansaço que vem sofrendo dos jogos. A nossa equipe está com 5 jogadores importantes fora. Aqui é uma quadra difícil de jogar, pequena, escorrega muito, acaba equilibrando o jogo um pouco mais.
e a nossa equipe acabou sentindo isso num certo momento. A equipe deles também evoluindo, né, com o novo treinador, dificultando ainda mais o nosso jogo. Mas é como eu falei, a gente sai daqui lamentando talvez não fazer um bom jogo, só que comemorando os 3 pontos, que é o mais importante, porque a nossa meta é a melhor campanha da Liga Paulista, como a gente tem até agora, para nos possíveis mata-mata, sempre trazer o segundo jogo para dentro de casa. Isso faz a diferença, e hoje o nosso intuito foi vir aqui e buscar os 3 pontos. Como é que você vê o novo momento administrativo do futsal brasileiro? Você que foi um dos líderes dessa transformação. Um passo foi dado, né? Conseguimos tirar o presidente que lá já está há quase 40 anos, conseguimos fazer um evento fantástico para quase 60 mil pessoas no Mané Garrincha, então mostrando a força do futsal, se for bem administrado, né? Claro que não é o ideal ainda, mas a nossa volta para a seleção vai fazer com que a gente veja as coisas mais de perto, sempre em benefício do futsal. Então essa é a nossa meta, né? Em benefício do Falcão, até porque eu tenho 16 anos de seleção brasileira, talvez nem seja eu que vou colher esses frutos, vão ser as próximas gerações, mas o que a gente quer é deixar um legado importante para a futsal. O estreante Júlio Chaló afirma que agora é preciso vencer o Jacareí na próxima partida. Eu acho que a estreia foi proveitosa, sem dúvida nenhuma. Está estreando contra uma equipe qualificada como o Brasil Quirim é até complicado, né? Eu acho que nós acabamos jogando um tempo de igual para igual com eles. Infelizmente saímos com resultado negativo, mas vamos buscar a classificação jogando contra o Jacareí. Eu acho que meu gol foi importante, mas a gente acha que mais importante a gente tinha que ter saído com a vitória. Mas o resultado também assim não é tão ruim, mas agora a gente tem que trabalhar para ganhar os próximos 3 jogos e conseguir classificar numa boa posição. E assim encerramos essa edição. Escreva para nós, nos dê a sua sugestão e opinião. Basta enviar o e-mail para fibnoticias@fibbauru.br. Fib Notícias, um telejornal a serviço do cidadão.